Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu venho aqui trazer para vocês a demonstração desse laço aqui, ó. Eu fiz ele com a fita da Gitex, tá? Uma linha nova de sereísmo, tá? Eu vou deixar a descrição do site, o link das fitas abaixo, tá? Na descrição. Então é um laço com bico de pato, tá? Eu fiz esse laço aqui na máquina da Ibramac e usei a ferramenta Noruega. Então vamos ao processo do laço. Aqui nós colocamos o rolo de nylon, passamos o nylon no tensor da máquina, eu puxo, passo pela fenda e descanso ele aqui. Eu tenho um corte de fita de 38 milímetros, tá? Eu cortei com 40 centímetros. A parte da estampa eu vou deixar para baixo. E a parte fosca para cima. Então vamos lá. Aqui eu coloquei por baixo da ferramenta. Deixei apenas o biquinho. Eu cortei as pontas formato de bandeirinha. Dessa forma eu vou fazer um biquinho como se fosse um telhadinho. Tá? Então aqui, ó. Eu vou usar a ferramenta para me dar suporte. E aqui formou um telhadinho. Nessa outra parte eu vou fazer outro telhadinho. De forma que a ponta fique pra cá e o telhadinho pra cá. Então eu tenho um telhadinho de cada lado, ó. Ó, eu formei a letra Z pra ajudar vocês aí. Vem. Então aqui formou um telhado. Veio pra cá, formou outro telhado e trouxe a pontinha pra cá, que é a intenção do rabinho da sereia, tá? Aqui eu vou segurar minhas mãos em cima da placa aqui. Vou acionar o pedal e fechar, tá? Não pode soltar o pé do pedal enquanto você não amarrar o laço, certo? Aqui eu estou passando um nylon, estou usando 0,30. Nós temos disponível no site também. Aqui eu vou dar os nós. Um, mais um. Um dentro do outro, seguido. Mais um. Tá? Feito isso, eu já posso soltar o pedal. Aí eu vou cortar o nylon e tirar o laço da máquina. Tá? E o laço está semi-pronto. Essa outra parte eu vou sobrepor sobre o laço. Então aqui eu não preciso usar a ferramenta. Vou acionar o pedal, passar o nylon e dar os nós novamente. Os nós. E cortar o nylon não muito rente para não abrir o laço depois. Aqui na parte de trás eu vou colocar o bico de pato ou o tic-tac, tá? E na parte de cima eu vou sobrepor esse rabinho, que é para dar uma impressão de 3D, como se o rabinho estivesse saindo. O acabamento eu não vou fazer agora, mas eu já tenho um laço pronto aqui, ó. O laço é este, tá? Foi feito com a mesma medida. Aqui eu usei o bico de pato 5,5, que também temos disponível no site. E usei um chaton, que também temos disponível no site. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E aproveitem para conhecer a nova coleção da Gitex. Está disponível em nosso site toda a linha de sereísmo, e além da linha de sereísmo vamos ter a linha de Natal, a linha de Carnaval e a linha básica tradicional, ok? Até mais!